e nesse vídeo eu vou te contar curiosidades chocantes sobre The Sex Life of College Girls, tudo sobre o elenco e os bastidores da série. Então fica comigo até o final desse vídeo. Em 2020, foi anunciado que o Dylan Sprouse, da série Zack Cody, ia interpretar o Nico, o irmão da Layton, na série. Ele já estava com tudo preparado, ele anunciou nas redes sociais, falou que estava muito animado para participar de uma produção nova, porque fazia mais de 10 anos que ele não participava de uma série, que ele foi muito incentivado pelo Cole, o irmão que participa de Riverdale, a participar da série e a fazer o Nico. E agora chegamos na estreia da série e o Nico está sendo interpretado pelo Gavin Leachward, que era o Nick lá em O Mundo Sombrio de Sabrina. Ninguém sabe porque ele foi substituído. Mas tem gente que acha que pode ser porque o Dylan tá fazendo um filme agora, adaptação de um livro, Beautiful Disaster. Então ele pode não ter tido tempo pra gravar a vida sexual das universitárias e foi substituído pelo Gavin. A Kimberly é interpretada pela Pauline Chalamet. E ela é a irmã do Timothée Chalamet. Ela fala francês, toca teclado, toca ukulele, ela canta muito bem. E ela parece bem novinha, mas ela tem 29 anos, tá? Uma das principais criadoras de A Vida Sexual das Universitárias é a Mindy Kaling, que é uma das criadoras de Eu Nunca, a série da Netflix. Essa série virou hype, ela ficou muito famosa em pouco tempo e a audiência do último episódio da série chegou a ser 76% a mais do que no primeiro episódio. A série é incrível. Eu fiz vídeo de todos os episódios aqui no canal. Eu vou deixar um card aqui pra você assistir eles depois. A atriz que interpreta a Layton, a Renee Rapp, ela é assumidamente queer, ela é assumidamente gay na vida real. Maravilhosa, gente. Super estilosa. Eu amo que tem dia que ela tá com os bonezinhos, com os tênis Jordan. Ela é muito estilosa. Ela canta demais também, grava vários TikToks cantando. Ela é incrível. A Vida Sexual das Universitárias é o primeiro trabalho da Lia Chanel, que é a Whitney. É a primeira série ou filme, a primeira coisa que ela faz pra TV. A Lauren Spencer, que interpreta a Jocelyn na série, também é cadeirante na vida real. Tem um ator brasileiro que apareceu na série. O nome dele é Diogo Halsen. Ele apareceu no segundo episódio, na festa de nudismo que a Bella e a Kimberly foram. A série foi gravada em Vassar College, em Nova York. É realmente uma universidade, uma faculdade que existe, eles gravaram lá. Até aquela estátua que a Layton tá com uma bebida no segundo episódio, eu acho, ela existe lá na escola. Isso não foi confirmado, isso é eu que tô falando, mas eu acho que o nome da universidade, Essex, é um codinome pra sexo, porque sex é sexo em inglês. Tem até um episódio que o time da Whitney tá jogando futebol e tem a torcida que fica gritando E-sex, E-sex. Eu acho que é uma piadinha pro nome da série, The Sex Life of College Girls. A série é incrível, eu tô totalmente apaixonada e ela já foi renovada e vai ter a segunda temporada sim. Eu vou fazer um vídeo aqui pro canal contando tudo que vai acontecer nessa segunda temporada. Então já se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vídeo dessa e das suas séries preferidas. O elenco é muito fofo, eles são muito amigos. Tem vários TikToks, vídeos, dancinhas deles nos bastidores. Tem vídeo deles cantando juntos, é muito legal. Eles são muito fofos. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Eu vou deixar outros vídeos aqui pra você assistir. Tamo junto, é nóis e fui!